Este outlook da OCDE, num contexto em que ainda o Orçamento de Estado não está aprovado, já vem desmentir em grande medida aquelas que têm vindo a ser as previsões do Governo português, para um agravamento, portanto, para pior. No essencial, o que a OCDE nos diz sobre o consumo interno, aliás, à semelhança do que vinha também o PCP dizendo, é que ele sofrerá uma contração, portanto, os portugueses terão menos poder de compra e terão menos capacidade de consumir, e isso, evidentemente, terá efeitos no crescimento económico. A OCDE comprova isso, ao contrário do Governo, que dizia que, apesar da austeridade, era expectável que os portugueses consumissem mais em 2014. Ao mesmo tempo, estes números que a OCDE agora divulga como previsões também deixam bem claro que estas políticas não estão a resolver nem o déficit, que a OCDE diz que se fixará nos 4,6%, portanto, acima da meta que o Governo pretendia cumprir e que usa como pretexto para impor estas medidas aos portugueses, e que nem a dívida sequer está contida. Aliás, ao contrário do que o Governo dizia, que se previa um pico da dívida para 2014, na verdade a OCDE diz-nos que não só a dívida pública em 2014 será maior do que aquela que o Governo tem para já prevista, como continuará a crescer em 2015. Portanto, o que dá bem a entender que a OCDE considera que estas medidas, ou melhor, que a OCDE pondera estas medidas como não como soluções para o déficit e a dívida, mas como elementos que agravam esses indicadores.